Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. As restituições do quarto lote do imposto de renda pessoa física já estão disponíveis a partir desta sexta-feira. Também foram liberados resíduos dos exercícios de 2008 e 2016 que deixaram a malha fina. Para saber se teve a declaração liberada, o contribuinte deve acessar a página da Receita na internet ou ligar para o Receita Fone no 146. O presidente Michel Temer anunciou agora há pouco o investimento de 25 milhões de reais para o Instituto Estadual do Cérebro no Rio de Janeiro. A instituição é referência em neurocirurgias de adultos e crianças e também de bebês com microcefalia. O presidente também inaugurou o Centro de Radiocirurgia do Instituto, que tem o único equipamento na rede pública de saúde do país para tratamento de tumores cerebrais e outras doenças neurológicas. No discurso, o presidente Temer ressaltou os benefícios para a população. Prestigiar o Instituto do Cérebro significa aumentar as verbas mensais para o Instituto, como foi anunciado aqui, e naturalmente promover outras verbas que possam auxiliar o Instituto Cérebro. Hoje, quando chego aqui e visito as dependências do Instituto Cérebro, especialmente este aparelho extraordinário, né, que cuida da questão do cérebro, se detectar um determinado problema no cérebro, ele não só detecta, como imediatamente cuida, não é? E pude perceber na fisionomia de todos aqueles que aqui trabalham, de todos aqueles que servem a clínica desse hospital, o grande entusiasmo eh, por, esta, por este instituto. Por isso digo eu, eh, ao lado da ponte, né, que eu inaugurei ontem, a ponte é sempre uma ligação entre pessoas, entre estados, entre eh, quebrando fronteiras, né? eu acho que aqui também, de alguma maneira, é uma ponte, uma ponte para melhorar a saúde do Rio de Janeiro e do nosso país. Quase 90 mil cidadãos foram encaminhados para uma entrevista de emprego depois de usar um aplicativo de celular. O Cinefácio, desenvolvido pelo Ministério do Trabalho, é uma ferramenta que está encurtando distâncias entre o trabalhador e um novo emprego. Vanessa está procurando emprego há três meses pela internet e em anúncios de jornal. Hoje resolveu vir a essa agência do Cine em busca de uma vaga com o seu perfil. E ao saber que nem precisaria sair de casa para acessar todas as informações da central do trabalhador, ficou surpresa. É, eu estava pesquisando em sites e hoje eu decidi vir aqui para poder me cadastrar e eu não sabia que eu poderia pesquisar em casa. Não sabia que tinha esse aplicativo. Nem a Vanessa, nem qualquer trabalhador que esteja buscando emprego, precisa sair de casa para ter acesso às vagas disponíveis no Sistema Nacional do Emprego. É que existe o aplicativo Cinefácil. Lá o cidadão pode se candidatar às vagas e acompanhar todo o processo. Agora que a Vanessa já baixou o aplicativo, ela está com tudo na palma da mão. Não preciso estar vindo aqui, gastando transporte. Aí eu vejo as vagas e posso me cadastrar pelo próprio celular. Até agora, mais de 460. Mil cidadãos já instalaram o Cine Fácil. Quase 90 mil trabalhadores já foram encaminhados a entrevistas de emprego com a ferramenta. E mais de 1.400 colocações já foram realizadas com o aplicativo. Atualmente há cerca de 32 mil vagas disponíveis no Cine. Para baixar o aplicativo, basta acessar na loja de compras do seu celular com o sistema operacional Android. É de graça. Depois é só gerar um QR Code em uma agência do trabalhador, fazer o cadastro e pronto! Você já está conectado. O governo federal tem investido na informatização dos sistemas para facilitar a vida do trabalhador. O Sinifácio agiliza a busca de emprego. O que isso proporciona de autonomia para o cidadão é impressionante e, ao mesmo tempo, desestressa substancialmente a nossa necessidade de uma demanda presencial. Mas o nosso maior gol vai ser em novembro pactuado com a presidência da república, com a casa civil entregaremos a carteira de trabalho digital será no aplicativo ela vai dispensar a necessidade do trabalhador andar com a carteira em meio físico e em muito pouco tempo ela vai deixar a carteira física no passado. O resultado dessas ações tem refletido em otimismo. Pesquisa do IPEA mostrou que no início do ano, 47% dos desempregados tinham desistido de procurar emprego. Hoje, o número caiu para 44,6%. O que significa que a quantidade de brasileiros fora do mercado de trabalho que querem buscar uma vaga aumentou. O desemprego vem recuando paulatinamente, constantemente, não tem regredido isso também nos contagia também leva o ministério a acreditar que tempos melhores já estão chegando e que o nosso investimento o nosso esforço tem resultados gera resultados na população o senifecio disponível no sistema android e usado na maioria dos telefones celulares logo será liberado para o ios usado pelos iphones e as vacinas do seu filho estão em dia Amanhã, sábado, será dia D da campanha nacional de multivacinação, quando os postos de saúde estarão abertos em todo o país. A meta é resgatar crianças e adolescentes que não estão imunizados. Fábio levou os filhos até um posto de saúde de Brasília para verificar se as crianças estavam com a vacinação atualizada. Davi estava em dia, já Isabel precisou tomar uma dose atrasada. É importante tomar a vacina? Por quê? Para evitar a doença. Acho que todo mundo tem que comparecer e renovar o cartão das crianças. É importante. O Ministério da Saúde está convocando mais de 47 milhões de crianças e adolescentes para atualizar o calendário de vacinação. Metade desse público não está com a vacina em dia. A campanha vai até o dia 22 de setembro e o dia D será no próximo sábado. As crianças menores de 10 anos podem receber até 13 tipos de vacina. Já para os adolescentes menores de 15 anos, são oito tipos. A imunização será feita em 36 mil postos de saúde de todo o país. E neste ano, a campanha também vai ocorrer nas escolas. Nós adotaremos um dia para a vacinação nas escolas também. Isso vai ser um grande avanço para esse nosso compromisso de ampliar a cobertura vacinal. O Ministério da Saúde enviou mais de 14 milhões de doses extras para a campanha. O atraso no calendário de imunização preocupa o governo. No ano passado, 760 mil crianças menores de um ano não tomaram a BCG, que previne a tuberculose, e 1, ,1 milhão e 100 mil não receberam a dose contra a febre amarela. Por isso, a importância de que todo mundo compareça ao serviço de saúde, porque é o profissional de saúde que vai ter a capacidade de avaliar se a caderneta de vacina está completa, porque cada vacina tem duas, três doses, ainda se tem os reforços. O tema da campanha deste ano é Todo Mundo Unido Fica Mais Protegido. E a divulgação é em rádio, TV e internet. Todo Mundo Unido na vacinação. 16 de setembro é o dia D. Leve seus filhos menores de 15 anos para vacinar e atualizar a caderneta. E o Brasil e a China estão entre os países com maiores índices de cobertura de vacinas, com mais de 99% da população alvo imunizada em 2016. Os dados são do Instituto de Métricas e Avaliação de Saúde da Universidade de Washington. E nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou às três da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Para rever as reportagens, basta acessar o YouTube e toda a nossa programação também está na internet. Uma boa tarde para você e continue com a gente na NBR, a TV do governo federal. Música